A procura pela modalidade de ensino à distância, também conhecido como EAD, é cada vez maior. Vantagens como flexibilidade de horário e comodidade de poder estudar em qualquer ambiente atrai alunos para as instituições. Tem uma reportagem aqui, pode balançar. Dados divulgados pelo Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais mostraram que o ensino à distância cresceu 23,4% entre 2011 e 2021. Nesta instituição especializada em cursos à distância em Governador Valadares, a procura aumentou aproximadamente 60% neste ano. Atualmente, são mais de 600 alunos ativos. O gestor de polo explica que o aumento está relacionado à pandemia, período em que muitas universidades se adaptaram ao ensino remoto. Com a pandemia, houve realmente uma virada, porque as próprias universidades presenciais passaram a ter que usar o EAD na pandemia. Então, nós vemos que, além dessa quebra do preconceito de quem ainda tinha algum preconceito com o EAD, hoje o EAD ele se faz necessário em qualquer instituição, seja ela presencial ou seja ela uma instituição online. Essa instituição oferece mais de 180 cursos, entre graduação e pós. As formações mais procuradas são pedagogia, administração e processos gerenciais. Segundo o gestor de polo, quem procura pelo ensino à distância geralmente são aquelas pessoas mais atarefadas que têm uma rotina mais corrida. Normalmente pessoas que já trabalham, pais, mães de família, que muitas vezes não tiveram a oportunidade, quando ali naquela fase de entrar na faculdade, de fazer uma universidade, porque o EAD ele possibilita pela escala, aí falando de negócio, pela escala do negócio, o EAD possibilita que a gente oferte um ensino de alta qualidade por um preço mais justo, mais acessível, porque a gente alcança, a gente tem mais capilaridade, então a gente alcança mais alunos, podendo baixar o preço. Então, o perfil do aluno é aquele aluno que já trabalha, que muitas vezes tem uma família, que já gasta com escola com o filho, já tem ali o plano de saúde, e ele quer sim se graduar, ele entende a necessidade, e ele escolhe o EAD porque ele tem a flexibilidade e um preço mais acessível. Com a agitação diária, Juliana precisava de flexibilidade. Por esse motivo, decidiu fazer uma graduação à distância. Ela é formada em pedagogia e faz um curso de extensão de maneira remota. Juliana conta que não teve nenhuma dificuldade em estudar e destaca os critérios que usou na hora de escolher a faculdade. Nota do MEC, que é uma coisa que eu considero importante, grade curricular e as ofertas que o polo nos trazem, né, como sempre está trazendo ofertas de desconto, a tutoria sempre está disponível quando a gente precisa, a CMA também, que é o atendimento online, sempre está disponível, o atendimento é rápido, é bem prático o ensino e eficiente acima de tudo. A metodologia de ensino online utilizada pela instituição conta com aulas ao vivo e gravadas, além do apoio pedagógico. Daniel está otimista para o ano que vem. Ele acredita que a procura por essa modalidade deve aumentar ainda mais. Continuar aumentando demanda, se seguir o que veio de 2021 para 2022, falando de um ano para o outro, uma crescente de mais de 10% de um ano para o outro e uma crescente de 474% nos últimos 10 anos, então, a gente imagina um aumento de 30% no ano que vem. Matheus Castro, gestor de polo, explica que o número de pessoas que vêm buscando por esta modalidade de ensino tem aumentado cada vez mais e que este modelo de ensino veio para ficar. Muitas pessoas, há cerca de 10, 12 anos atrás, tinham muito preconceito com o ensino EAD. Esses últimos anos têm reduzido muito esse preconceito e as instituições elas têm melhorado significativamente a oferta da qualidade desses cursos. Em meio à pandemia, as pessoas muitas das vezes elas tiveram ali uma necessidade de ir para o EAD e a gente acredita que agora, definitivamente, muitas pessoas puderam ver de fato o poder transformador que é o EAD em questão de tempo, em questão de qualidade de ensino na sua vida profissional como um todo. O gestor de polo ainda explica: educação transforma vidas. Disciplina, dedicação e organização são fundamentais para garantir o conhecimento. A educação tem que ser respeitada. Você tem que entrar para fazer uma graduação entendendo que você tem que estudar. Então, principalmente ter disciplina. Essa palavra que eu utilizo nos últimos 15 anos. Aluno
principalmente de ensino à distância, precisa ter disciplina. Mas, se você tiver disciplina, com organização, se você dedicar, eu falo claramente, se você dedicar hoje 4 a 5 horas por semana em estudar, sentar o bumbum na cadeira e estudar de fato, desligar o celular, eu tenho certeza que em 2 anos você tem um conhecimento e que vai te ajudar lá na frente. Então, basta ter disciplina, basta ter organização e com certeza você vai estar bem no ensino à distância. Obrigado, Vivian Dias, e aplausos para a produção aí. Belíssima reportagem, né? Essa produção nossa está arrebentando aí. Pautas cidadãs. Nosso companheiro apareceu ali falando por último, personagem. Tô esperando você de volta no Merchan aqui, tá? Não me abandona, não.